12h34 minutos, você 12h35 agora, você tem do outro lado, tá no ar o quadro Saúde Nota 10. Saúde Nota 10. Oferecimento Vick Vaporub, alívio da tosse, congestão nasal e mal-estar em 5 minutos. E gente, olha só, hoje a gente vai trazer histórias de superação. É assim que é a vida dos adeptos do programa Manaus Mais Saudável. Eles venceram as doenças, a preguiça e a dor por uma vida muito melhor. A reportagem que você vai ver agora é de Mariana Rocha e Valfran Leão e é o que a gente traz aqui na tela. Tá bom, eu acabei de ver. 1:17. Manaus Mais Saudável está dando o que falar, ou melhor, está mudando a rotina de muita gente. E hoje o programa Agora entrou aqui no CTL Salve o Belota para contar histórias de vida que estimulam e emocionam. Vem conferir com a gente? 4, 5, 6, 7, 8, 9. O espaço alia saúde e muita diversão. Fôlego e disposição não faltam por aqui. Para eles, praticar atividades físicas é um prazer. A Dani tem 37 anos. Apesar de ser militar, frequenta a academia há apenas um ano. Na última edição do Manaus Mais Saudável, perdeu 12% de percentual de gordura. Olha aí o antes e depois da Dani. Entrou no programa pesando 77 quilos e chegou aos 55. Até esqueceu que não usa mais roupas tamanho GG. Foi uma das lojas, enchi a sacola. Quando foi na hora de provar, nenhuma roupa deu em mim, mas não deu porque eu peguei todas as roupas do tamanho realmente GG, 46, 48 e hoje eu uso PP. Ela é mãe, esposa e até dorme no quartel de vez em quando, mas quando pergunto sobre a falta de tempo para praticar atividades físicas, ela diz logo, isso é desculpa de quem se acomodou e não quer mudar de vida. Continuo não tendo tempo, mas eu encaixei esse tempo às 6 horas da manhã, ou às 8 horas da noite, em algum momento eu tive que buscar encaixar no meu dia a dia. Eu tenho um bebê pequeno de 2 anos, eu sou mãe, eu sou esposa, eu trabalho fora. Como qualquer pessoa, não tem tempo, mas quando você quer, você vai conseguir. A Carol também é mãe e de 3 filhos, 33 anos de idade. Autônoma, chegou a pesar 97 quilos. Foi quando já não conseguia mais acompanhar a rotina das crianças. Aí veio o start para a mudança de vida. A gente mostra o antes e depois da Carol também, para você se inspirar aí em casa. Com atividades físicas e boa alimentação, ela se tornou campeã da última edição do Manaus Mais Saudável em perda de percentual de gordura. Ganhou um cinturão e uma nova vida depois de perder 27 quilos. Eu não tinha disposição com a rotina diária de casa, dos filhos e trabalho. Eu era uma pessoa já sem vaidade, né? Com a mudança, com o início do programa, os resultados foram acontecendo, perdi 27 quilos e hoje a minha vida é outra. Tenho disposição para malhar, para trabalhar, para cuidar dos filhos e se tiver que sair, a gente sai, se tiver que fazer outras coisas, a gente faz. A disposição sempre é mil. Quem também exibe com orgulho o cinturão é o Emir. O jornalista de 45 anos também foi campeão da última edição do programa em perda de percentual de gordura. Emagreceu 30 quilos e garante que vai ser difícil outro competidor tomar esse cinturão dele. E vou defender pela primeira vez meu cinturão, né? Nessa quinta edição que eu já estou participando. E assim, você que quer tirar meu cinturão, pode vir, amigo. Pode vir tentar. Não vai conseguir. Não vai conseguir, não. Marcelo Belota é o idealizador do Manaus Mais Saudável. Diz que criou o programa porque conseguia melhorar a saúde dos alunos com exercício e boa alimentação. Alguns até paravam de tomar medicamentos. Marcelo resume o Manaus Mais Saudável como uma espécie de bariátrica sem mesa de cirurgia. É isso mesmo. Explica isso aí pra gente, Marcelo. Porque o que é a bariátrica? É uma redução de estômago. E o que, que nós fazemos? Uma redução de estômago, natural. Nós fazemos eles comer menos e fazer mais atividade física. Automaticamente, com o tempo, o estômago ele vem reduzindo. Então, nós fazemos uma redução de estômago natural.
Mas antes disso, nós buscamos, nós temos uma equipe multidisciplinar. O programa Manaus Mais Saudável já mudou a vida de 400 pessoas. 4 mil quilos foram mandados embora e o sedentarismo aqui virou coisa do passado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não dá nem pra acreditar, mas a Mary pesava 118 quilos, isso mesmo. Sofria de depressão, diabetes, insônia e até síndrome do pânico. A vida era um tormento, é o que ela diz. Hoje, a atendente de 44 anos de idade pesa 74 quilos e esbanja a felicidade. Venceu o excesso de peso por ela e pelos dois filhos. A Mary antes era obesa, depressiva, né? Doente mesmo assim, não queria nada, não participava de nada, tudo tinha vergonha. Eu chegava, os meninos hoje me mexem comigo aqui, né? Que quando chegava a hora de tirar foto, eu ficava lá escondidinha lá atrás, não queria participar de nada, sempre com a mão cruzada aqui, com a cara feia, né? Hoje não, hoje eu quero meu espaço na frente, quero ser a primeira da foto, né? E quer mais um grande exemplo de força de vontade? Então vamos lá. Margot é o nome dela. Venceu as dificuldades e o Manaus Mais Saudável por perda de peso. Entrou no programa pesando 160 quilos e perdeu 30. Isso mesmo, a Margot, quando chegou na academia, não aguentava nem andar direito. Agora olha aí o treino dela hoje. Um exemplo de determinação e superação. Eu ia pro supermercado, eu tinha que pegar logo o carrinho para poder me ajudar a caminhar, então eu era realmente sedentária. E o start que me deu foi o meu corpo realmente pedindo que eu parasse e o propósito foi os meus 4 netos, né? Que eu queria estar em pé para poder curti-los. Então esse foi o start, de eu querer acompanhar o crescimento deles. Histórias de vida, de superação, de força de vontade, de pessoas comuns que venceram por um único objetivo: valorizar a própria vida. Todo mundo ali, olha, tá jogando indireta. Ele tava jogando indireta pra Ivan Nascimento aqui, que é o Ivan que tá dizendo que vai roubar o cinturão dele nessa edição agora, viu? Todos eles estão competindo, sim, contra os colegas, mas estão competindo com eles mesmos. Sempre digo isso. São 12 horas e 42 minutos. Esse foi mais um quadro Saúde Nota 10. Saúde Nota 10. Oferecimento: Vick Vaporub. Alívio da tosse, congestão nasal e mal-estar em 5 minutos. Solta essa sirene, Ricardinho, que a gente vai trazer agora a matéria, a reportagem sobre aquele estelionatário. Estelionatário que já deu um golpe de cerca de 700 mil reais a formandos, a noivos, a todo mundo que acreditou nele. E agora a gente vai ver a reportagem na tela. Solta pra mim. Tiago da Silva Cortez foi preso na casa dele, na zona leste da capital. Ele se passava por cerimonialista para enganar as vítimas. Ele fazia um contrato de prestação de serviço de casamento, formatura. Muitas vezes sequer ele alugava o local do evento. E depois a vítima descobria, indo atrás, descobria que sequer estava alugado o salão. Ele se dizia que a tia trabalhava numa fábrica de televisores. E nessa fábrica ele teria uma facilidade de conseguir alguns. A pessoa pagava o preço pela metade e depois ele simplesmente sumia. Não aparecia mais. O suspeito já era conhecido da polícia. Em janeiro do ano passado, foi preso também pelo crime de estelionato. Os prejuízos das pessoas que caíram nos golpes desde o início da investigação chegam a mais de 700 mil reais. Ele aplicava grandes golpes e, evidentemente, gastava de uma forma, né, sem tanto controle. Porque quando o dinheiro vem fácil, eles conseguem dar uma saída fácil do dinheiro sem preocupação nenhuma. Então ele levava uma vida tranquila, né, achando que a impunidade era certa. Tiago também ameaçava as vítimas de morte para que elas retirassem a denúncia. Ele já foi encaminhado ao centro de detenção provisória. Ainda ameaça, como se não bastasse dar o golpe, da ameaça de morte às vítimas. 12h44, vamos lá que a gente tem o nosso... Enganava na festa, ainda ameaçava a pessoa. Olha, vou te falar uma coisa, viu? Mas aqui não tem enganação, não. Aqui tem bolo, bolo da vovó Tereza para você que tá aí do outro lado, você que ligou durante toda essa edição do nosso programa da comunidade, você que tá aí aguardando ansiosamente, tá no ar o quadro Agora Premiado.
Vamos para a redenção, não diga alô, diga bolo da vovó Tereza. Atenção, bolo da vovó Tereza. Alô? Bolo da vovó Tereza. Pode continuar comemorando. Continua comemorando. Quero ouvir o grito. Tem quantas pessoas em casa agora? Tem bem umas 10 aqui. Todo mundo vai comer esse bolo hoje aí, quem tá falando? A Bruna. Bruna, eu quero foto, viu, Bruna? Manda a foto de todo mundo agora, faz logo a foto e manda pro nosso WhatsApp. Quando você vier buscar o bolo e comer o bolo em casa, manda pra gente também, tá bom, Bruna? Tá bom. Um beijo pra todo mundo aí da Redenção, um beijo pra todo mundo da tua casa. Show! 12h45, a gente vai encerrando o nosso programa da comunidade de hoje, mas amanhã tem mais. Tem mais agora, amanhã a gente se encontra às 10h50. Um grande beijo pra você. Tchau! E a gente continua no nosso, na internet, viu? Com o nosso Facebook. Presta atenção. Beijo, tchau!